Salve, salve, rapaziada. Sejam bem-vindos ao canal Destacados. E hoje eu vim visitar meu parceiro, Alex, aqui no Grupo A. Legal, beleza? Mais um parceiro aí do canal. E me deparo com essa joia rara, mano. Nunca vi esse carrinho. E ele vai contar um pouquinho da história, que ele fez um serviço, deu um trato na lata do bichão. Cara, me explica, que carro é esse? Fala, galera do canal, beleza? Tudo certo? Bom, isso aqui é um Lobini modelo H1. Carro brasileiro, né? Uma coisa que dificilmente a gente consegue ver uma beleza assim. E fez parte do cenário automobilismo brasileiro. Então a gente até fala isso com certo orgulho, né? A gente que orgulho, gosta, galera. Curte muito carro. Você vê um carro com esse design, com esse modelo, com essa cara, falar que é brasileiro, meu, é muito gratificante. E muito atual. Que ano de fabricação é esse carro? Então, galera, a história desse carro é o seguinte. Começou a fábrica, a Lobini, ela começou a produzir esses carros em 98. Esse carro participou do Salão do Automóvel nos anos de 2002 e 2004. Ele começou a produzir, começou a venda, na verdade, em 2006. Sim. Então esse aqui é um modelo de venda 2006, é a primeira versão da Lobini, né? Tem que é o modelo H1. Sim. Ele é conhecido como foguetinho brasileiro. Então assim, é o carro brasileiro mais rápido. E único, né, mano? Porque olha a configuração desse carro, mano. E meu, e muito atual, né, cara? Não, demais. Demais. Assim, eu tava até conversando com o Diego uns minutos atrás aí. A gente pegar e colocar que esse carro é um carro modelo 2020, por exemplo, um carro 2022, ele passa muito fácil, porque as linhas dele é uma linha muito linda, uma linha muito esportiva. Então, pra época dele, ele já é um carro muito além, né? Um carro muito avançado. Olha essa traseira, galera. Meu, buga a mente. Olha isso. E foi quantas unidades assim feitas? 45 unidades. Eu tive aí a feliz oportunidade de conhecer, né? Pouquinho mais a fundo a história da empresa. E a princípio foram 45 unidades desse modelo aqui. E depois a história caminhou e tudo. Fizeram outras versões depois desse carro aqui, se eu não me engano. Acho que fiz uma versão depois desse carro que muda, já vem com o aerofólio traseiro, muda um pouquinho a parte da frente, os faróis dele, né? Mas infelizmente, para nossa tristeza, esse carro, a fábrica em si, eles fecharam. Então, eles pararam de produzir com pouquíssimo tempo, né? E é uma dor no coração, porque o carro ele é lindo, o carro é fantástico. E tinha muito potencial para ser um dos carros mais vendidos hoje. Exatamente. Se a gente fosse pegar e trazer para uma linha de 2022, você colocaria aqui umas lanternas de LED, colocaria uns faróis de LED e o carro já estaria já no padrão 2022. Não daria carroceria. Exatamente. Praticamente você não teria que alterar nada na carroceria, né? Então assim, infelizmente a gente fica triste por o carro não ter continuado a sua produção. É um carro que ele é muito potente, né? É um carro que a carroceria é uma carroceria de fibra. Fibra. Leve demais, galera. Extremamente leve, extremamente leve. Motor de Audi TT Turbo. Vamos mostrar então, aí? Pode mostrar? Ele tem 180 cavalos de potência. Então pensa, num carro de carroceria de fibra com motor de 180 cavalos, o carro não anda nada, né? Nada, galera. Meu, e a manutenção é de um Audi, de um Golf GTI. Exatamente, exatamente isso. Esse carro aqui, ele ficou em segundo lugar na subida da montanha, um evento que acontece aqui no Pico de Araguá. E pra você ver, o carro ele é muito rápido. Muito rápido. É muito rápido. Mano, e curto, né? Então é um carro de fácil manobrar. Exatamente. E fácil acesso, galera. Olha o tamanhozinho do bichinho. Mano, top. E traseirinha, né, cara? Tração traseira, exatamente. Caraca, mano, que é o diferencial do carro, né? Geralmente Audi, Golf é dianteiro e o bichinho é traseiro. Mano, isso aqui deve ser um espetáculo pra dirigir. O Alex não conseguiu, né, Alex? Só manobrou, mas sentiu um pouquinho do carro, né, mano? E sim, eu até falei nos nossos stories, né, no nosso canal do Instagram, que essa profissão, ela proporciona pra gente momentos como esse, que dificilmente nós teríamos em algum outro local, trabalhando em algum outro local. A gente se deparar com um carro desse, com uma história dessa, um orgulho brasileiro, posso dizer isso sem titubear, poder entrar, poder pelo menos manobrar, poder trabalhar num carro desse, que pra gente é muito satisfatório. É
Coisa única. É, exatamente. E vamos começar aqui pela essa frente. O pouco que você sabe, aqui é acrílico, é vidro, os faróis? Acrílico. Aí, ó. Dá pra acender lá pra gente ter uma noção? Claro, sim. Olha essa frente, galera. É muito atual. Pelo ano, igual ele falou, né? Passaria batido em 2022 como um carrinho do ano. E cada detalhe muito bem pensado na época, né? Olha isso. Não tem o que falar. Olha as rodas. As rodas únicas, né? Pelo pouco que eu tô vendo aqui, tá lá. Tá lá 7. No máximo. Por 8, 8,5. A traseirinha é bem larga. Olha isso. Olha, olha os detalhes do escape. Olha isso. Mano, lindo. Vamos lindo ver como que é os faróis ligados, né, galera? Vamos ver aí. Deve ser um espetáculo. A cor, não tem o que falar. Caraca. Elas são LEDs originais ou não? É LED ou xenon? Olha isso aqui, galera. Meu, é lindo demais. Já chegou a ver, Alex, aqui pessoalmente? Vem ver. Olha essa frente, mano. Imagina isso de noite vindo. Meu, lembra muito Ferrari e Porsche, né, cara? Não, eu posso dizer aí, né? Me perdoem aí nos seus comentários, que você ligaria facilmente. Fácil, fácil. É, lógico que naquele tempo 1.8 turbo já era um puta do motor. Sim, né? Sim, hoje ele receberia fácil um motor biturbo, exatamente, né? Exatamente. Ou híbrido, né? É que assim, a tecnologia ela foi avançando, né? Então, sim, o que eu falo, que eu comento muito com o pessoal, que a gente fala um pouquinho sobre carro, é que no meu modo de ver, esse carro aqui é um carro que estava bem evoluído para sua época. Vamos falar de preço. Qual era o preço desse carro na época? Na época, eu dei uma pesquisada bem rápida ali, dei um Google ali rapidinho. Sim. É, o preço de venda desse carro era 180 mil. Caro, né, pai? É, 180 mil. Então, assim, não era qualquer pessoa que poderia ter um carro desse. É. Mas se você for comparar aí com os pneus esportivos que vêm de fora, os pneus esportivos importados, estava ali brigando pau a pau, né? Fácil, fácil. E essa cor, é uma cor específica, é um azul bebê. Sim, azul bebê. E um documento específico, assim? Não, porque a produção dele foi feita dessa forma mesmo, então geralmente um documento ele vem como azul mesmo, azul, né? É, mas como é um carro esportivo, então ele saiu nas cores, salvo engano, tá, gente? Posso também estar enganado. Uhum. Mas saiu nessa cor azul bebê, saiu no amarelo, saiu no preto, saiu no vermelho. Caraca. Essas cores aí. Mas essa cor, galera, buga mesmo, né? Linda. É lógico, foi feito um trabalho aqui no Grupo A, né? E a gente vai falar isso agora. O que você fez aqui no carro? Chegou a parte mais importante, a parte... O carro já é charmoso por si só, né? Chegou aqui e a gente deu aquela melhorada no carro. Então, a princípio, nós fizemos aí uma lavagem no talhado do carro. Fizemos uma descontaminação de verniz e pintura. E um polimento nele também. Sim. Então, você pode reparar que o reflexo das lâmpadas, as mais focais, você vê a qualidade que ficou. A parte de reflexo, pintura e brilho do carro. Ah, renasceu, né, cara? É, exatamente. Renasceu o carro, mano. O brilho, não sei se dá pra passar por vídeo, né? Mas tá um espetáculo. É. Um espelho. E assim, o carro já era bem cuidado, só faltava esse fino trato, exatamente, né? Exatamente. Só faltava só aquela chancela do grupo A Car Detail. É, os detalhes, galera. Na parte interna, nós fizemos uma higienização detalhada também. Sim. Então, daquele lado, você explica desse, tá? Beleza. Galera, que honra entrar nesse carro. Vamos pegar os mínimos detalhes aqui. E vamos falar de trabalho. O que você fez aí? Então, que você aprontou? A gente fez higienização de teto a carpete, desmontamos aí, né, os bancos para fazer legal essa parte que tem o acesso de console, perto do freio de mão, onde às vezes acaba caindo alguma sujeira. Sim. Fizemos a hidratação dos couro dos bancos também nele. Fizemos o revestimento do volante, essa parte de cima aqui estava gasta, né? Utilizamos aí um material que ele é bem similar ao Alcântara. Reformamos também, restauramos na verdade essa lâmpada aqui, que devido ao tempo ela acabou rachando, trincando, então a gente fez a restauração do encaixe dela. E da parte interna foi isso. É, querendo ou não, carro é bem cuidado, né? Exatamente. Meu, exatamente. Incrível. Olha a KM do carro. 7.400, galera. Andou nada.
E o botãozinho, Diego, pra ligar aqui? E o botãozinho? Deixa eu ver aqui. Olha isso, galera. Isso de época, galera. Isso de época. Então, assim, vamos falar de um carro brasileiro que foi muito bem elaborado, né, cara? Exatamente. Os manômetros de turbo, de pressão de óleo. Olha, olha, olha o barulho desse motor, galera. Vou pegar aqui pra vocês, ó. Né? Mano, um reloginho, né? Um reloginho. Vou abrir aqui pra vocês verem. Meu, não dá pra acreditar que um projeto desse tava no Brasil, mano. E infelizmente se perdeu. Infelizmente parou. Infelizmente, galera. Dói. Mas dói, graças a Deus tem um exemplar aqui. Perfeito. Aí, galera. Fizemos também uma limpeza técnica de motor. Sim. Falar do carro, né? Espetáculo. Dá pra dar uma aceleradinha de leve? Vamos ver o ronco do bichão. Cê é louco. Adi. Vamos ver essa joia. O rolê. Olha o sorriso, né? Só pra acelerar. É louco, né? Galera, A gente dirigindo isso aqui. Então vamos falar aqui um pouquinho mais de interna. Senta aí pra gente tirar umas curiosidades desse carro. Mano, o carro tá fino trato, banco concha, foi uma parceria aí um pouco que você sabe que você estudou aí. Então, provavelmente teve uma parceria com a Spark, com a Recaro, né? São empresas internacionais, são empresas de fora. E mandava muito banco pra cá, pra carros esportivos e carros super esportivos. Sim. Então aí o desenho, todo o desenho lembra mesmo banco Spark, banco Recaro, tá? Banco modelo concha, que justamente é aquele banco que te abraça. Para carro esportivo isso é muito bom, para carro de alta performance é muito bom, quando você vai fazer aquela curva, para você não ficar jogando nem pro lado. Sim, nem pro outro. Aí galera, aqui abraça essas muito, partes laterais abraçam muito o corpo de quem tá pilotando, de quem tá dirigindo o carro. Todos em couro, 100% couro, né? E aí aqui a chancela da marca bordada no banco. Top, mano. O painel, um pouco que você teve contato com a TT, lembra muito, né, cara? Lembra muito a Audi TT. Assim, parte de linha Volks, eu creio que tem algumas peças desse carro que ele lembra muito linha Volks, né? Sim. Então, por exemplo, esse botão aqui, que é o botão de comando de iluminação, de faróis, lembra muito com Polo, com Golf, lembra muito linha Volks. Parte de motor, igual eu falei pra vocês, Audi TT. Aparentemente, esse painel, nos mostradores aqui do painel, também é de Audi TT. Alavanca de câmbio também, lembra muito da Audi. Então, e o som, uma curiosidade, também leva a marca, né? Também leva a marca. Então assim, você vê que os produtores do carro, eles tiveram o cuidado de colocar a marca Lobini nos mínimos detalhes do carro. Então assim, é um aparelho que é de marca Alpine, só que tem a marca Lobini aqui, gravado também nele. Cara, muito show de bola. Muito dá pra ligar bacana. O som? Dá pra ligar o somzinho aqui, deixa eu ouvir? Eu não sei se... Aí, eu não os alto-falantes. Tudo audiofone. Uma qualidade única, né? Pode abaixar tudo. Cara, e assim, completo, né, cara? Aí, ar-condicionado? Ar-condicionado. Ar-condicionadão dele também, embora seja manual, né? Analógico que fala, se não tiver nada. Mas o arzinho dele funciona. Apertou o botão ou o motorzinho até já? Aqui o ar, carinho, ó. Tá vindo aqui, galera. É. Mano, lindo, galera. O carro funciona tudo, né? Tem o que falar, mano. É. Sabor, circulação, aqui galera, olha isso aqui, meu. É, chique. Nossa, mano, chique muito demais. Diferente, galera. É. E o porta-malas? Porta-luz. Você chegou a abrir lá pra ver como que funciona? Não, porta-malas não. Não, né? Não sabe nem como que abre, galera. Mano, é insano, cara. É a único. Chegou a abrir, não. Mas carro, mano, não tem o que falar. Eu tenho 1,90m, você tem quanto, Alex? Eu tenho 1,80m. Tranquilo. Você entra no carro tranquilo. Assim. Devido a ser um carro bem baixo e tal, para você dirigir
como se você estivesse mesmo no chão. Então a entrada e a saída é um pouquinho complicado. Sim. Mas vamos lá, vou mostrar pra vocês. É. Então eu tenho 1,80. A gente tem aqui mais 4 dedos. Nós temos mais 4 dedos de diferença do teto. Mas aí você pode colocar o banco mais pra frente, pode reclinar ele também se você for uma pessoa mais alta e tal. Mas assim, é demais. Pô. É demais. Nossa, a pegada do carro. Parece que você, literalmente, eu nunca estive num carro de corrida, num carro de Fórmula 1, mas eu acho que a sensação deve ser a mesma. Né? É a mesma. Ou a de mesma. Uma Ferrari, né, cara? Chega muito próximo. É, exatamente. Lindo, galera. Não tem o que falar do carro. A gente já chegou a pegar alguns carros super esportivos para fazer serviço aqui, né? E a parte do cockpit, assim, que te abraça, ele é muito parecido com esses carros de Ferrari, Porsche. Ele lembra bastante. Top. Outro detalhe legal, a capota sai, né? Capota rígida e ela sai. E um detalhe que é importante, que olha só o cuidado que eles tiveram na hora de produzir o carro. Tô na praia, por exemplo, e quero voltar para São Paulo, mas quero voltar de capota aberta. Meu, vou deixar a capota lá na baixada? Não. Tem um encaixe na parte traseira para você colocar a capota e você vem dirigindo o carro com a capota ali atrás. Vamos mostrar pra galera onde encaixa? Vamos lá. Caraca, essa eu não sabia, hein, galera. Caraca, encaixa a capota aqui atrás, mano. Vamos ver como funciona isso aí, então. É muito bem elaborado pela época, né, galera? Vamos falar onde que encaixa. Então, aqui, ó, o encaixe é aqui. Você levanta aqui, ó. Sim. Você encaixa aqui, você encaixa ali. E você trava aqui, ó. Ela trava aqui. Imagina, aí é só tirar aqui, encaixou. Exatamente. E curtir. Você curtir, você vai passear, você vai pra praia, você vai dar uma volta, enfim. Sem se preocupar, meu, onde eu vou deixar a capota do meu carro? Porque aí tem o problema de você deixar em qualquer canto, cair, quebrar, arranhar. Lembrando que é um carro de fibra, né? A estrutura é uma estrutura de fibra. Então você precisa ter aquele cuidado. E quando já tá fazendo parte do carro, não corre esse risco, não tem nenhum tipo de problema. E muito seguro. Exatamente. Muito seguro. Top, exatamente. Galera. Mano, incrível. Eu tô apaixonado pelo carro, mano. Primeiro contato assim, meu, eu vi por vídeo, vendo pessoalmente, é surreal, de verdade. E orgulho, né, mano, de ser um brasileiro. E rodas também é exclusiva, né, cara? Referente à marca também, né? Assim, foi feita uma parceria, né? Provavelmente deve ter sido feita uma parceria. E questão de roda, eu só falar uma coisa pra vocês, eu vou estar colocando no chutômetro aqui. Mas são rodas 17, né? As medidas eu não sei informar direito. É um pouquinho mais larga na traseira. A traseira fica mais larga. Deve ser uma tala 8 para 8,5. E a frente aí 7, tá? Uma 7,5. Mas lindas e única. E também lembra muito DBS. Né? É verdade. Lembra muito BBS. Linda, não tem o que falar. Mano, é só aqui pra ter esses carrinhos, né, cara? Porque esse cara aqui tem uns carrinhos incríveis, mano. E agradecer ele, né? Por ter liberado. Agradecer por ter liberado a gente fazer o vídeo também, mostrar pra vocês, dar essa oportunidade pra vocês. Assim, a gente tem um gostinho, tem a sensação legal de trabalhar com um carro desse. E também é muito importante a gente passar para vocês também essa sensação, a informação, principalmente tratando-se de um carro brasileiro. Então olha só, que orgulho pra gente. Ter um carro desse gabarito na nossa loja é um carro brasileiro. Né? A gente sempre quem gosta de carro gosta de trabalhar muito com Ferrari, com Porsche, com Lamborghini, que são carros estrangeiros. Sim. Mas, meu, você tem a oportunidade de trabalhar com um carro desse gabarito sendo brasileiro, não tem preço. Não tem preço, galera. Espero que vocês tenham gostado aí do conteúdo, do carrinho, porque é único, galera. E qualquer dúvida, traga seu projeto aqui pro Grupo A, o Alex elabora tudo, deixa no fim do trato. Deixa seu endereço aí, o Alex, que você tá numa rua nova, né, no endereço novo. Sim, sim, estamos aí no endereço novo. Para quem já nos visitou, é só fazer, no endereço antigo, sim, é só fazer o contorno no quarteirão, que você já vai achar a gente tá no mesmo quarteirão praticamente, só que na rua ao lado. Tá? Passar o endereço para vocês, é Avenida Junta Mizumoto, número 516. Se tiver qualquer dúvida, chama a gente no WhatsApp, tem os nossos canais também de Facebook e Instagram, que é @grupoacardetail. Se quiser pedir orçamento, se tiver qualquer tipo de dúvida referente à estética automotiva, polimento, higienização, lavagem, martelinho e tapeçaria, só procura a gente. Se tiver curiosidade de conhecer a loja está aberta para vocês.
e você vai conhecer muito mais aqui. É isso aí. Obrigado pela parceria. Tamo junto. Valeu. Espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço. Tamo junto.